Coloca-se Etrange Obsession. Etrange Obsession no primeiro box. E vamos à partida. Hype, Etrange Obsession no primeiro. Lá por fora. Eu amo tudo isso. Olympic Germany. Atenção. Foi dada a partida para o último páreo. Partida boa. Kawajima toma a ponta, saca a cabeça e pescoço. Ele vantagem lá por fora. Vai avançando. Olympic Germany botou segundo. Avança por fora. Tenta a primeira colocação. Vai livrando um corpo inteiro. Hype em segundo. Etrange Obsession corre em terceiro. Em quarto, Kawajima. Na quinta colocação, Internauta. Vão passando para o final da reta oposta. Desce a grande curva. Ele junto à cerca interna. Olympic Germany a ponteira. De luz vantagem. Hyper corre em segundo. Kawajima corre em terceiro. Vai ser atacada pela Encounter, que passou para terceiro, desce a grande curva. Olympic Germany, de luz vantagem. Hyper corre em segundo. Etrange Obsession em terceiro. Encounter em quarto. Kawajima em quinto. Em sexto, lá para fora. Night Rock em sétimo, junto aos paus. Internauta passam para o final da grande curva. Olympic Germany, de luz vantagem. Hyper lá para fora, mais próximo em segundo. Etrange Obsession por dentro em terceiro. Contornam a curva de chegada e entram pela reta final. Junto à cerca interna. Olympic Germany, a ponteira, meio corpo de vantagem. Hyper em segundo. Etrange Obsession procurando uma passagem, corre em terceiro. Night Rock lá por dentro e cá por fora. Kawajima tomou a terceira, tomou a segunda e avança sobre a ponteira. Hyper dominou, livrou a cabeça, na vantagem, não se entregou. Olympic Germany voltou por dentro, voltou a sacar a cabeça e pescoço, meu cobre vantagem. Hyper em segundo. Kawajima corre em terceiro, cá por fora. Etrange Obsession em quarto, avançando bem aberto. Eu amo tudo isso. Pisar os 150 do vencedor na ponta. Olympic Germany desde o pulo de partida, um de luz vantagem. Hyper cá por fora. Eu amo tudo isso. Na luta pela segunda, eu amo tudo isso. Tomou a segunda, cruz na faixa final. Olympic Germany, eu amo tudo isso. Hyper, Internauta e os demais. Boa noite a todos e até amanhã nas carreiras do Hipódromo da Gávea, se Deus assim permitir. Vitória de ponta a ponta de Olympic Germany, número 12.